Verificação de coração, senhor presidente. Vereadora o bom vereadora anita Costa-Beber, vereador César Guem, em plenário, vereador Daniel Diniz, em plenário, vereadora Doutora dele Silva, vereador Isaías Romero, vereador pastor João Chaves, vereador João Caos, vereador Jorge Trindade, em plenário, vereador Luciano Guerra, em plenário vereador Luiz Carlos Forte, em plenário, vereador Manuel Badic, em plenário, vereador Marcelo Bizonho, em plenário, vereadora Marta Zanella, em plenário, vereador doutor Ovidio Maier, vereador Paulo Ayrton Denardim, em plenário, vereadora Sandra Ribelato em plenário, vereador Sérgio Siquim, vereador doutor Tavores Fernandes, em plenário, vereador Coronel Vargas, em plenário, vereador Werner Rempel, em plenário. Temos coro, senhor presidente. Está havendo coro, nós vamos... Deliberar para conhecimento plenário. Só orientar os nossos colegas vereadores que a TV Câmara está fazendo a filmagem, mas não vai ser transmitida agora, só depois do segundo turno. Então, nós iremos. É isso. Então, só para lembrar a todos: Correspondências recebidas. Convênio. Prefeitura Municipal celebra convênio entre o município de Santa Maria e entidades. Decreto executivo número 133 de 1 º de dezembro de 2015, da Prefeitura Municipal, dispõe sobre a permissão do uso do título precário e gratuito de equipamentos. Relatório final. A comissão uh, especial para acompanhar as regularizações das casas habitacionais da extinta Coab entrega relatório final. Uh, relatório resumido da execução orçamentária. Prefeitura Municipal. Uh, nos fornece o relatório resumido da execução orçamental, relativo ao quarto, ao quarto bimestre do exercício 2016 e o relatório da gestão fiscal relativo ao segundo quadrimestre de 2016. Prefeitura Municipal responde ao ofício da Comissão Permanente de Políticas Públicas, Assuntos Regionais e Distritais. Diretoria Legislativa, a previsão de receita. Previsão de receita para projeto de lei orçamentária anual para o ano 2017. Requerimentos de vereadores. Pedidos de providências e informações a diversos órgãos do Executivo Municipal dos seguintes vereadores. Vereador Jorge Trindade, vereador Doutor Ovidio Maia, vereador Coronel Vargas, vereadora Marta Zanella. Proposições recebidas não temos, então... Uh, os informes da secretaria estão concluídos, senhor presidente. Ei. Então, nós vamos suspender a sessão pelo tempo regimental de até 15 minutos para o uso da tribuna livre. A entidade que irá fazer o uso da tribuna livre é a Casa Maria, Amparo Assistencial a Pessoas em Tratamentos onco Oncológicos. O assunto ações do outubro rosa na prevenção do... Contra o câncer de mama, o orador Lucas Goulart. Por gentileza, pode se dirigir até a tribuna, tem o tempo de de 10 minutos, mais 5. E se alguém quiser acompanhar para tirar as fotos, pode entrar no plenário também. Boa tarde, senhoras e senhores, senhores vereadores, pessoas aqui presentes, amigos, colaboradores da Casa Maria. Um agradecimento especial à diretoria legislativa. Eu me chamo Lucas Goulart, sou colaborador da ONG Casa Maria e vim aqui para falar um pouco sobre essa ONG que ajuda pessoas com câncer que têm é, carência financeira. E que não teriam possibilidade de conseguir manter o seu tratamento se não fosse pela ajuda de muitas pessoas que estão por trás dessa entidade que oferece benefícios gratuitamente a essas pessoas. A Casa Maria, então, atende todas as necessidades que as pessoas que estão em tratamento oncológico precisam. Nós somos uma, uma ONG de amparo assistencial a pessoas em tratamento oncológico. É, muitas crianças escolhem a Casa Maria devido ao nosso conforto para elas e sua família. Assim, elas recebem o amparo necessário para a manutenção de seu tratamento sem qualquer custo financeiro para si. Somos uma ONG sem fins lucrativos e sem patrocínio político que oferece benefícios de acordo com o que cada paciente vai ter de demanda, dependendo somente de doações da comunidade. A Casa Maria desenvolve projetos que se propõem a realizar palestras preventivas e participar de atividades comunitárias, como campanhas de cadastro para doadores e voluntários de medula óssea, campanhas de doação de sangue e demais campanhas em prol da vida, dando auxílio em eventos sociais, ajudando a comunidade. Os benefícios: a Casa Maria oferece hospedagem para o paciente e um acompanhante. Com cinco alimentações diárias, compramos medicamentos mediante apresentação de receita médica, suplementos alimentares, dietas enterais, fraldas infantis, geriátricas, cestas básicas, leite longa vida, entre tantos outros, fornecidos sem cobrar absolutamente nada dessas pessoas. Ou seja, a ONG Casa Maria ela funciona como um serviço de utilidade pública para a sociedade de Santa maria e do Rio Grande do Sul inteiro. Eu digo do Rio Grande do Sul inteiro porque, como o nosso hospital universitário é referência no atendimento a diversos tipos de cânceres, pessoas do Rio Grande do Sul inteiro vêm buscar o tratamento aqui em Santa Maria e muitas vezes, por elas virem somente para fazer é, um exame ou para fazer uma consulta, acabam descobrindo de que elas necessitam ficar mais tempo em Santa Maria, então elas já estão despreparadas. Sem condições financeiras de poder manter é, uma, um, uma diária no hotel, é, uma troca de roupas, enfim. Então é indicado a Casa Maria, da qual essa pessoa passa por uma entrevista socioeconômica e ela começa a se tornar um paciente da Casa Maria, recebendo diversos benefícios de forma gratuita. O outubro rosa. O Outubro Rosa anualmente vem para poder é, explanar para as mulheres a importância que tem do gesto da prevenção contra o câncer de mama. Ainda bem que existe esse mês, porque deveria o Outubro Rosa, desculpe, pode parecer estranho, mas deveria ser o ano inteiro. Porque recentemente nós tivemos uma reunião no plenarinho da câmara aqui, junto com o um médico João Etur, que é mastologista, nos apresentou uma palestra muito didática sobre a realidade do atendimento às mulheres com câncer em Santa Maria, mais especificamente no USM, e foi é, foram números assim assustadores sobre a importância que tem gestos simples como é, o autoexame com uma pessoa se conhecer o próprio corpo, é, poder notar se há alguma diferença, buscar um médico para atender. Ainda há um preconceito, ainda há um medo, e é por isso que a importância que tem dessas reuniões entre várias entidades, entre pessoas, para que a gente possa debater, entre ter esse espaço aqui na tribuna livre para expor que está acontecendo isso. Né? a gente ouve muitas coisas sobre é, dificuldade na saúde, dificuldade em chegar a informação nas pessoas, mas eu digo aos senhores e senhoras que nós estamos lutando e, e buscando uma melhora na, na saúde e na informação para essas pessoas através de reuniões, através de encontros com pessoas é, que são da área, pessoas que são de outras entidades, como a Liga Feminina de Combate ao Câncer, que esteve presente, é, como a própria vereadora. É, doutora Sandra, é, representantes de outras entidades, da Secretaria da Saúde do município também, e é muito importante a gente ter realizado essas reuniões anualmente. Ali nós conseguimos expor números, expor ideias, e expor principalmente atividades que a gente possa somar ao município, sem que ela vá se atravancar com outras atividades de outra entidade. Então, nós conseguimos tornar... É, esses eventos de forma organizada para que todos participem. Então, já no 1 de outubro, nós já participamos de uma missa de abertura oficial do Outubro Rosa, onde também foi instruído que todos os prédios fossem iluminados da luz rosa. A Casa Maria já está iluminada com a luz rosa. É, pude constatar também que a igreja Nossa Senhora de Fátima, onde nós estávamos na, na missa. Também está iluminada com a luz rosa, a própria Câmara de Vereadores também está iluminada, e isso desperta a consciência nas mulheres dela de dizer: opa, né? vou pelo menos nesse mês, eu preciso fazer os meus exames, eu vou é, me cuidar, vou, vou, vou dar uma atenção maior para o meu corpo, saber o que está acontecendo. Além disso, eu também vou falar do evento que a Casa Maria teve como iniciativa para poder se aprofundar ainda mais esse debate e, e expor essas informações para quem, para a comunidade interessada. É o primeiro seminário da Casa Maria, Esclarecimentos e Prevenção sobre o Câncer de Mama. Vai acontecer dia 6 de outubro, é agora esta quinta-feira, a partir das 13h30, ou seja, 1h30 da tarde, no Auditório da Prefeitura Municipal de Santa Maria. A entrada é franca, ela não é exclusiva para pessoas da saúde, ela é aberta para toda a comunidade santamariense. E os palestrantes: Dr. Carlos Roberto Felim, médico oncologista, Dr. João Etur, mastologista, Suzel Lima, terapeuta ocupacional, Alessandra Diel, psicóloga, Leopoldo Vasconcelos, advogado. Cristiane Júlia Gabi, nutricionista, Andressa Caetano, fisioterapeuta, e ainda uma assistente social do INSS. Vocês podem ver que todos os palestrantes desse dia 6 de outubro, cada um tem uma particularidade muito importante para expor informações às mulheres de todos os ramos. Médico, terapeuta ocupacional, né? Para seja o pré, durante ou pós- é, a cirurgia. Uma psicóloga é importante falar o quanto que afeta não só o corpo, mas também a vaidade, a mente da mulher, em ela saber que ela corre o risco de ter o seu seio mutilado, de, de de correr, ocorresse essa preocupação, como é que o meu companheiro vai me enxergar agora? Como é que a sociedade vai me enxergar? Então, tudo isso, cada cada pessoa que está que foi convidada a participar, elas estão de forma voluntária. É, o evento ele é entrada franca justamente para poder abrir para poder dar essa informação às pessoas e elas se sentirem inclusas na sociedade elas se sentirem que tudo aquilo que a gente que a mídia fala que muitas vezes é, a gente vê no jornal vê no rádio vê na tv mas que entra no ouvido sai no outro para uns é, nós queremos que nesse evento possa a gente possa eh, contagiar a todos que estiverem presentes nesse evento para que tenham a consciência da prevenção contra o câncer. Além disso, para encerrar com chave de ouro, eh, nós vamos ter a apresentação do Coral Ilumina. Tá? Então é um evento de realização da Casa Maria, tem o um apoio da Prefeitura Municipal, da Ismé e da empresa Oncocentro. Eu gostaria de dizer sobre, até para finalizar a minha participação aqui na Tribuna Livre, de agradecer pela oportunidade, em primeiro lugar, e dizer que a Casa Maria reforça o seu compromisso em oferecer amparo assistencial a pessoas em tratamento oncológico, sempre buscando excelência em seus serviços. Almejando um dia se tornar referência entre as entidades beneficentes. Porque parece estranho eu falar isso, que eu sei que muitos de vocês já conhecem a Casa Maria ou já ouviram falar da Casa Maria, mas a Casa Maria tem apenas dois anos de vida, enquanto outras entidades têm muito mais tempo na nossa cidade. É por isso que nós somos conhecidos por estar muito engajados nessa, nessa, nessa nossa missão. Quer é de levar esse amparo assistencial a quem mais precisa, de forma gratuita, contínua. Que não adianta também oferecer somente uma semana e pausar. Né? Essa pessoa, que ela, o tratamento, ela, infelizmente, ela não se cura de um dia para o outro. Então, nós temos um atendimento contínuo, ok? E de qualidade. Não adianta também nós pegar e oferecer, é, estarmos num dia que alguém não acorda muito bem, ou então. De Deus o livre de acontecer alguém de distratar alguma pessoa lá dentro. Eu tenho o orgulho de dizer, de ouvir dos nossos pacientes que é, se sentem em casa na Casa Maria, de dizer que muitas vezes eles esquecem que eles têm a doença, porque eles estão ali, justamente porque a única regra que existe na Casa Maria hoje é a do bom senso, para que não haja nenhum desperdício lá dentro. Sendo uma ONG, a Casa Maria, então, almeja um dia se tornar referência entre as entidades beneficentes, sendo uma ONG que luta pelos direitos de seus pacientes, pela informação, luta por uma saúde de qualidade, gratuita e com calor humano que contagia o coração de todos pelo carinho, humildade empregado em cada atitude. Então, aqui eu encerro o meu discurso, agradeço a atenção de todos, muito obrigado. Obrigado, Lucas. Nossa diretoria da imprensa, TV câmera já está acompanhando o trabalho de vocês. Sexta-feira irá fazer uma visita lá. Parabéns pelo trabalho realizado. Nós vamos abrir a sessão com a ordem do dia. Vereador João Carlos. Isso deu, presidente. Solicito a autorização do plenário... Morreu, faleceu um parente muito próximo, um ex-cunhado, num acidente no Lajadinho, em Santo Antônio. E eu gostaria de estar presente na tarde, que vai ser o enterro dele às 18 horas. E, só que vai ter a missa, enfim. É, eu gostaria que o plenário entendesse e pudesse me dispensar, que é muito pesado para mim. Não tem problema, vereador. Está tá deferido. Eu sei, o senhor já me relatou toda a questão do, do acidente. Nós vamos, discussão única e votação. Redação final do projeto de lei 8416-2016, de autoria do Marcelo Bisonho, Conselho de cidade pública, municipal, clube dos amigos. Do, ah, clube dos. Clube Amigos dos Animais de Santa Maria. Requerimento à disposição da diretoria legislativa. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, os vereadores concordam, permaneçam como estão, discordo manifesta, aprovado. Redação final do projeto de lei número 8418, 2016, de autoria do vereador Sérgio Sequin, que denomina de, de rua Noberto Hop a rua número 3, com início na rua 1A, até a divisa de áreas do sentido norte, desmembramento da de estação Colônia Bairro Camobê. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, os vereadores concordam. Manifeste os que discordam manifesta aprovado por todos os vereadores a redação final primeira discussão projeto de lei 8403 da autoria do vereador César Guim denomina de rua Panambi a vila pública localizada no bairro Gaturrita Vila Bela União na cidade de Santa Maria parecer favorável da procuradoria parecer favorável da CCJ parecer favorável da comissão de políticas públicas em discussão não havendo quem queira discutir, esse projeto de lei passa em segunda discussão e votação na próxima sessão. Nós concluímos a hora do dia, só para relatar aos nossos colegas vereadores, de acordo com a, o com a nosso acordo, nós, a TV Câmara estará fazendo a filmagem de toda a sessão e só irá transmitir depois do segundo turno. Então, nós vamos passar para para o período das comunicações, primeira vereadora escrita vereadora Marta não irá fazer uso, Jorge Trindade. Pelo tempo regimental de é até três minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, público que nos prestigia hoje, os visitantes lá de Camobi, o meu bairro, Casa Maria. Ao lado da universidade, onde eu trabalho, seu ótimo trabalho, significante lá que a gente tem acompanhado e ajudado, mesmo no anonimato, por muitas vezes. Uh, a importância de virmos aqui, vereadores, vereador Ademar, Vargas, Dale, César, de vir aqui agradecer inicialmente a votação que tivemos e nos conduz ao quarto mandato nessa casa, hoje. À frente de um partido que se chama Rede de Sustentabilidade. Como é difícil você montar um partido, criar a organização do partido, vereadora dele, e trazer para o enfrentamento, Pastor João, aquilo que é um propósito que a gente se propõe. Mas, dentro de uma luta constante, espraiada e significada pelo nosso trabalho social, nosso trabalho sindical, que nem mesmo coloquei no nosso panfletos, que é uma marca também desse vereador, vereador Jorge Trindade, da Rede de Sustentabilidade. A exemplo que esses moços falaram aqui. Eu sou autor do único poder, projeto de lei nesse Poder Legislativo e temos quase 5 mil, projeto de lei é aprovado na penúltima legislatura, quase 5 mil doadores de sangue e plaqueta. Eu sou um doador O negativo. Esse tipo de projeto com certeza tem nos ajudado. Ajudado a muitas pessoas. Nosso gabinete no bairro, com os voluntários, também é uma marca registrada, do gabinete do vereador Jorgeão. O pessoal da área médica, jurídica, o pessoal dos do institutos de corte-cabelo, das escolas. Mas dizer da importância, dizia o meu meu do pai, e aqui eu vou espraiar, o Coronel Vargas, que foi seu colega, um brigadiano. Meu filho, às vezes é melhor lidar com um bicho. Do que gente, que um processo eleitoral a gente descobre, vereadora Anitta, as traições, as pessoas que se vendem por um pouco mais de nada, num obscurantismo imoral, mas pelemos. Cheguemos gualepado, mas hoje esse vereador representa aqui o Partido da Rede de Sustentabilidade, da companheira Maneira Silva, deputado federal João Derley e temos sim espaço de liderança de bancada. Espaço, sim, no mandato desse vereador, para dizer à sociedade qual o propósito desse vereador em defesa dos menos favorecidos, dos oprimidos, do segmento das classes sociais. Para isso, eu agradeço à comunidade de Santa Maria, agradeço aos meus fiéis eleitores, e tenho certeza que no nosso logo que estava, quem trabalha faz a diferença, nós fizemos muita diferença. Obrigado, senhor presidente. Próximo vereador, vereador César o vereador Dr. Tavares, vereador Luciano Guerra, vereador Denardini, vereadora Daly, vereadora Sandra, vereador Werner Rempel, vereadora Anitta, grande expediente 10 minutos da bancada do PR. Senhor Presidente, senhoras vereadoras, senhores vereadores e público que nos assiste, venho até essa tribuna agradecer, se não me engano é 1.523 votos, deve ser uma coisa assim, se não for me perdoem porque eu nem me lembro muito. Agradecer todos que confiaram em mim, agradecer uh, Camobi, eu tive muito voto em Camobi e, e todos que tiveram aquela confiança em votar em mim e quero contar uma história aos meus colegas porque eu fiz uma uma campanha limpa transparente não tirei voto de nenhum colega quando me diziam estou com Fulano de tal ótimo é bom candidato eu, eu tenho minha consciência tranquila eu estou falando isso porque eu quero relatar um fato que aconteceu no Lívia Mena Barreto, vocês devem ter visto uma barraqueira de uma mulher que ela tinha vindo pedir para trabalhar para mim, ela queria 3 mil. Eu acho que ela se ofendeu porque eu disse eu não compro, não pago pessoas para trabalhar para mim e não compro o voto. Aí. Chegou no dia da eleição, claro que eu fui visitar a escola de Arroio Grande, depois fui dar uma olhada na Fernando Ferrari, depois eu passei no Livre. Mas eu não tinha um santinho na mão, uma colinha na mão, não tinha nada. Eu estava ali porque tinha dois, três candidatos na calçada. Como eles estavam aí, por que eu não poderia estar? Saiu uma senhora de dentro do, da escola e me perguntou: Tu é a vereadora Anitta? Sou, sou. Ela me abraçou, deitou no meu ombro, chorou muito, muito. Chorava, chorava, chorava. Porque tu salvou a vida da minha mãe, porque a minha mãe estava internada no hospital de caridade e nós já devíamos 85 mil. E o hospital mandou que a família tirasse ela e levasse para casa ou levasse no outro hospital. E nós, sem experiência, tiramos a nossa mãe dali e levamos, não achamos outro lugar, levamos para casa e minha mãe estava morrendo. Um tal de santo Milani, eu não sei quem é, procura a vereadora Anitta, ela trabalha tanto na saúde. Aí me ligaram, eu fui lá no hospital conversar o seu longo, para colocar na gratuidade e a gente conseguiu é que eles não tinham experiência também não sabiam né com certeza aí ela disse que a partir e eu fui lá falei para eles levaram essa senhora e ela disse que a partir daí abriu as portas para ela no hospital então eles nunca esqueceram e ela foi embora para Portugal após e fi... O irmão dela estava aí. Agora, faz dois meses que ela veio de mudança, ficou muito feliz de ter me encontrado. Mas, enquanto isso, esta barraqueira, que ela era fiscal, foi lá, tirou foto, chamou a polícia, fez um escândalo. Fez um escândalo. Aí eu disse para ela: Vamos até comigo, até o meu carro, eu vou pegar teu nomezinho, quero te fazer uma visita. E ela veio no meu carro, uns 50 metros longe da. E eu peguei esta agenda, está aqui a letra dela, ó. Endereço e o nome dela e o telefone. E eu dei um cartãozinho de visita meu daqui da câmera para ela. E aí. Ai, feliz, desculpa. Ela veio perto do carro tirar foto. Aí os outros, os outros. E, e tinha um senhor. Numa casa bem bonita, quando vocês passam na Lívia, no Colégio Lívia Menabarreto, Barreto ali. Lívia, né, Menabarreto, Barreto? Tem uma casa de dois pisos e um senhor, a gente vê que é um senhor de, de nível, de culto. Ele desceu correndo de lá de cima. Quando a polícia chegou, eu não fiquei com medo da polícia, eu não estava fazendo nada errado. Os outros dois candidatos se mandaram. Eu não. Eu fui ali na polícia e disse, eu não estou fazendo nada. Eu não estou. Encontrei uma senhora, ela. me Contei né o fato. E, aí, e se vocês acharem que não é verdade, eu tenho o endereço dela aqui. Fui buscar a agenda e mostrei para ele a letra dela. E a, e a barraqueira essa. Eu tenho até a foto, tu dando a, a, a colinha. Puxa aí, os que eu quero ver. Pois ela puxou e estava branquinho nas costas. Como é que é isso aqui. Eu tinha dito que era né, o cartãozinho. E naquilo desceu aquele senhor. Que estava lá na, na sacada, foi lá correndo me defender e disse assim: ó, esta vereadora não estava fazendo campanha. Eu ouvi, até me admirei, é bom de ouvido, porque ele ouviu, é que gringo fala alto, né? eu falo alto, e a mulher também. Ele desceu de lá e foi lá me defender, dizer assim: que não era verdade, que a mulher estava chorando e, e me agradecendo muito. Aí eu fiquei muito brava. Aí eu disse, moço, tu acredita que eu estou falando? E ele disse assim: eu não sou moço, eu sou senhor. Não, eu disse assim: tu é um jovem e eu sou uma senhora e tu me respeita. Eu disse para brigadiano. Mas que mal educados, mal instruídos e dando atenção para barraqueiro. Eu acho que brigadiano, não todos, mas muito gostam de barraqueiro mesmo. Mas esse senhor foi me defender e eu virei as costas e disse pro brigadiano: faça o que tu quiser. Aí ele vai me chamar na justiça. Eu tenho dois testemunhas, mas é um horror, gente. Olha, mesmo fazendo uma campanha limpa, às vezes tu te incomoda. Daí a pouquinho todo mundo, vereadora, é verdade que tu tá presa. Olha, e ela colocou várias coisas no no Face que eu não sei se eu não vou processar ela. E ela disse na frente do brigadiano, eu trabalhei para ti na outra campanha. Eu disse, não, senhora, jamais eu quero pessoa do teu tipo. Tu trabalhou para Pimenta, mas não para mim. E essa vez, eu acho que o Partido dos Trabalhadores nem quiseram ela de tão péssima. E ela está sendo paga, eu quero ver no INSS se ela está escrita no INSS. Porque, para mim, ela me pediu 3 mil e eu não quis. E vai ver que é essa pessoa, porque ela não trabalha de graça. E eu quero só ver. E a coisa não vai ficar assim. Muito obrigada. Próximo vereador, vereador Admar Possabol. Antes de usar a tribuna, senhor presidente, solicito Vossa Excelência que faça uma reunião na mesa dos trabalhos aí com todos os vereadores. Nós vamos interromper a sessão por alguns minutos para reunir todos os vereadores aqui, a pedido do vereador Admário bom. Vereador Admar, pelo uso regimental de é até 10 minutos. Excelentíssimo presidente, vereador Luiz Carlos Forte. Colegas vereadores, colegas vereadoras, público que nos prestigia nas galerias. Gostaria aqui, primeiramente, de fazer um agradecimento especial a todos aqueles que militaram nesta campanha ao meu lado, aqueles que acreditaram no nosso trabalho e nos ajudaram a levar o nosso nome até os eleitores. E 3.349 pessoas saíram de suas casas e depositaram seu voto de confiança no nosso trabalho. Estou muito feliz por isso. Tenho uma família maravilhosa, um pai exemplar, vereadora dele, que com 81 anos percorreu os quatro cantos dessa cidade porque tenho orgulho de ter um filho vereador, um filho deputado e agora candidato a prefeito. E a nossa família, eu esteio de tudo. Minha mãe, um grande problema no nervo ciático, mesmo assim foi incansável, caminhando por toda essa cidade, meus filhos, e às vezes até brinco que tenho... Bastante filho, Tavores, porque a gente que precisa de voto tem que ter bastante voto dentro de casa. Então, tenho o Guilherme, o Giovanni, o Henrique e a Isadora, a minha esposa, Giovana que foi incansável também na coordenação da nossa campanha, a minha assessoria, a todos aqueles que militaram ao nosso lado aí, numa campanha de corpo a corpo. E alguns alguns maldosos que não estão dentro do poder legislativo, vereador Paulo Ayrton, dizia que eu não precisava fazer campanha porque eu era irmão do candidato a prefeito e eu já estava eleito. Primeiro, tenho orgulho, vereador Daniel Diniz, de dizer que sou irmão do Jorge Posobon. Tenho orgulho. Muitos escondem as suas raízes, muitos não dizem de quem são parentes, Vargas. Mas eu tenho orgulho de dizer que sou irmão do Jorge Pozobon, que é um homem público ético, de caráter idôneo, responsável. E eu nunca escondi que sou irmão dele, mas fiz a minha caminhada, planejei e tive foco para buscar os meus votos, mostrando o nosso trabalho, e quando eu digo nosso, não é um trabalho só meu, é um trabalho de todo o nosso gabinete. Procuro sempre quando me dirijo ao público, eu não falo meu gabinete, eu falo nosso gabinete, porque é assim que a gente trabalha num conjunto de pessoas, ninguém consegue ser vereador ou ter qualquer cargo eletivo sozinho. Precisa de uma assessoria competente, uma assessoria que lhe dê todo o suporte. E eu quero fazer aqui de público um agradecimento especial a todos os meus assessores, ao Diego, Andressa, o Adriano, que estão aqui no plenário nos acompanhando, a Márcia e a Adriana, que estão tomando conta do gabinete, ao Glauber, que é o nosso procurador jurídico e também foi um dos coordenadores da nossa campanha. Enfim, agradecer a todos e mais uma vez, vereador Maneco. Colocar o nosso gabinete à disposição do público. Vamos manter nosso gabinete móvel na rua, vamos manter esse trabalho, essa dignidade e a conquista desses 3.349 votos foi falando a verdade, olhando no olho do eleitor, sem falsas promessas, apenas mostrando o que já tínhamos feito nesses dois primeiros mandatos e. Sim, nos comprometemos para seguir nesse trabalho forte, principalmente numa das bandeiras que a gente resolveu erguer e vamos trabalhar muito forte, vereadora Daly e vereadora Sandra, que é a defesa das pessoas com deficiência. Tenho orgulho de fazer esse trabalho. Vou buscar sempre a defesa no espelho. No meu filho, no Henrique, que é autista, para buscar forças para mostrar esse trabalho e dar esse incentivo a todas as pessoas com deficiência. E nós sabemos, tanto a vereadora Dele, a vereadora Sandra, que tem seus filhos cadeirantes, e eu, que tenho o Henrique, autista, que nós não dependemos dos outros. Nós, graças a Deus, temos condições de cuidar dos nossos filhos mas nessa caminhada, em todos os cantos dessa cidade que a gente andou, a gente viu as dificuldades que os pais de, de, de crianças deficientes passam nessa cidade, e a gente vai procurar sempre estar tá pronto aí para ajudar. Fiz um convite para vários pais familiares virem acompanhar o nosso trabalho. E nunca disse também que era um trabalho sozinho, que eu tinha vários vereadores, hoje nós somos nove vereadores que compõem a frente parlamentar em defesa da pessoa com deficiência. Então, eu queria aqui mais uma vez agradecer a todos, aos colegas que concorreram, que tiveram êxito, aqueles colegas que concorreram e não conseguiram o êxito, que retornem, e aqui dou um exemplo de um grande amigo um parceiro de muito tempo, o vereador César Guei, uma pessoa íntegra. Né? Tenho certeza, vereador, que não foi pelo seu trabalho que o senhor não conseguiu êxito, que o senhor, infelizmente, era o líder do governo, um governo que o povo de Santa Maria não acreditava mais. E talvez isso tenha lhe prejudicado, mas tenho certeza que o senhor vai concorrer outras vezes e, e aqui poderemos talvez ser colegas. Coronel Tavares. Que também já tinha tentado outras vezes, conseguiu a eleição e agora ficou fora. Não desista, não desista. Seja íntegro, como sempre foi, e tente de novo, porque certamente o senhor fará a diferença. Vereador Marcelo Zap Bisonho, que com a cara e a coragem colocou o nome à disposição para ser prefeito. Quero aqui, de público, vereador Marcelo, também lhe parabenizar pela campanha limpa que o senhor fez. Não tivemos atritos nenhum, como em outras campanhas, várias já tivemos grandes problemas, mas graças a Deus essa foi uma campanha limpa e transparente. E parabéns pela sua caminhada, o senhor, que trilhou praticamente sozinho com o seu PDT e conseguiu uma expressiva votação não a que levasse ao segundo turno, mas parabéns pelo seu trabalho. A todos os outros vereadores. Que conseguiram o êxito, eu já, já tive a oportunidade de parabenizar. Parabenizar também ao Partido dos Trabalhadores, aqui na pessoa do meu colega e amigo, o vereador Luciano Guerra, do vereador Daniel Diniz e do vereador Luiz Carlos Forte, também pela campanha limpa que foi feita, sem atritos, cada um defendendo o seu ideal, a sua bandeira, sem confusão nenhuma sem atrito, sem briga e assim que é bonito. Quem ganha é a população de Santa Maria. E vale a conquista do voto. O voto é a arte da conquista, né? Quem tem que conquistar por trabalho, por dedicação, por ideologia, sem com falsas promessas e sem brigas. Então fica aqui o meu apreço, o meu carinho a todos vocês. Nosso gabinete 17, gabinete que vai estar sempre de portas abertas. Para atender a população de Santa Maria. E fica o nosso carinho também, doutor Werner Rempel, que também colocou o nome como prefeito, vereador, e da mesma forma que nem o vereador Marcelo foi sozinho com o seu PPL. Também meus parabéns pela sua campanha, pela quantidade de votos que mesmo sozinho adquiriu. Fica o nosso carinho, o nosso apreço, vereador Werner. Porque muitas pessoas que chegamos para pedir voto diziam que estavam comprometido com o senhor e a gente sempre elogiava que era uma grande pessoa. Então fica o nosso carinho, nosso apreço a todos os senhores. Muito obrigado por todos aqueles que acreditaram em nós. Uma boa tarde, uma boa semana a todos, os senhores e senhores. Próximo vereador, vereador Coronel Vargas. Vereador Marcelo Bison. Vereador Daniel Diniz, pelo tempo regimental de é até dez minutos pela bancada do Partido dos Trabalhadores. Senhor Presidente, vereador Luiz Carlos Forte, senhoras vereadoras, senhores vereadores, público aqui presente, comunidade santamariense que nos acompanha. Quero Agradecer aos 2008 votos de confiança que recebemos no dia 2 de outubro. Votos esses que nos levam a mais uma legislatura, a mais um mandato. Com certeza, com mais maturidade, com certeza, com mais experiência. E com certeza, se Deus quiser, sem nenhum problema de saúde, meu querido amigo vereador Ademar Bom foram quatro anos de muita persistência de muito enfrentamento de muita briga né com relação aos problemas de saúde praticamente 60% o vereador Jorge Trindade o senhor que nos acompanha vereador maneco também vereador Werner praticamente 60% do nosso tempo foram perdidos, com questões de saúde, na qual passamos por oito cirurgias, quatro cirurgias de grande porte e quatro cirurgias de pequeno porte. Inclusive, há dez dias antes da eleição, tivemos que novamente, vereador Forte, passar por um pequeno procedimento cirúrgico, tivemos que perder três dias em casa, se recuperando. Um desses dias foi o dia da sessão lá no CTG Pia do Sul, aonde que tivemos que ficar se recuperando do pequeno procedimento. Mas agradecer às regiões do nosso bairro de Camobi, a região ferroviária, a região oeste, a região centro, a região sul, os distritos, mas um carinho especial pela região norte, região esta, que eu gosto muito, que me identifico. Está aqui o meu amigo Agustinho Dona Vera, na qual também quero fazer um agradecimento a toda aquela comunidade pelo carinho, pela confiança, pela lealdade e pelo comprometimento que tem conosco. Quero também fazer um agradecimento especial a todas as, regi as regiões e com certeza depois com mais calma, com mais é, tempo vamos avaliar os resultados. É, de cada sessão, de cada urna, para que a gente possa fazer sim uma avaliação desses quatro anos de muito trabalho que também virão pela frente e de que forma nós vamos né, construir o nosso novo mandato, que com certeza será um mandato né, bem diferente deste primeiro, será um mandato com muito mais atuação nos bairros e nas vilas, que repito, que se Deus quiser sem os problemas de saúde. Mas agradecer sim aos 2008, 2008 votos dos amigos, das nossas amigas, dos nossos familiares, dos nossos simpatizantes né, que gostam do nosso trabalho, dos nossos integrantes que nos ajudaram na nossa campanha, do nosso time do 13630, a nossa equipe de assessores que também esteve presente nas horas boas e nas horas ruins. Vereador Denardinho, o senhor sabe, o senhor que participou de inúmeras campanhas, sabe o quanto é importante tu ter um grupo firme, um grupo forte, um grupo de verdade. E este foi o nosso lema, um vereador de verdade. Quero aqui também agradecer e parabenizar todos os vereadores e vereadoras que concorreram nesse pleito eleitoral, em especial aqui quero destacar aqui o nosso amigo, o vereador Luciano Guerra. Que foi o vereador campeão de votos, há também meu amigo companheiro Valdir Oliveira pelo êxito na votação e pela conquista de uma vaga aqui na Câmara, a professora Celita que também que concorreu pela primeira vez e fez uma grande votação, uma pessoa que foi coordenadora do Oitava º é uma liderança da região oeste e dizer que enfrentamos, né, vereadora Demar Poçobom, o uso da máquina, vereador Marcelo Bisonho, vereador Werner Hempel, nós sabemos o que enfrentamos nessas eleições, vereador César Guin. Muitos, Muitas é, dúvidas ainda terão que ser respondidas através de pedidos de informação que vamos fazer, porque andamos por toda a cidade, vereadora Dele, e presenciamos coisas que não foram feitas. Durante oito anos de governo, que não se passava uma patrola, tinha cargos de confiança, vereadora Sandra, tinha cargos de confiança que nem eram da Secretaria de Infraestrutura, coordenando máquinas. Né? Ainda bem que a população foi inteligente em determinadas regiões da cidade, colocou a correr, colocou a correr os equipamentos da Prefeitura, vereador Jorge Trindade, que chegaram de última hora em determinadas vilas, porque a comunidade esperava há mais de dois ou três anos, né, patrulhamento, empedramento, conserto de pequenas melhorias na cidade. Eu cito o exemplo aqui na Vila Lídia, né, Vila Lídia, Vila Arco-Íris, onde uma liderança que nem é da Secretaria de Infraestrutura, né, já foi candidato a vereador, né, tem alguns probleminhas aí que estão que tá sendo é, investigados pela ouvidoria da própria corregedoria, da própria prefeitura, mas estava lá à frente coordenando máquinas da prefeitura, como subprefeitos no interior nunca tiveram tanta máquina, nunca tiveram tanta máquina, não sei de onde surgiu tanta máquina. E essas máquinas, com certeza, não eram só máquinas da prefeitura, vereadora Demar Poço bom. Eram máquinas que de alguma forma estavam prestando algum serviço no local público. E nós temos imagens, vereador César Gay, vereadora Marta Sanella, Nós temos imagens, vereador Marcelo Bison. Onde que as pessoas vão explicar como que se pode né, uma pessoa né, ter maquinário né, de uma determinada empresa? Queremos verificar os contratos, verificar se essas empresas tinham né, como autorização para fazer aquele tipo de serviço, porque, como eu bem disse aqui na sessão antes né, de começar a campanha eleitoral, e é um pedido que eu faço para o senhor vereador Luiz Carlos Forte, que fique aqui como um pedido muito especial para o senhor, e espero vereador João Chaves, que o senhor também como vice-presidente ajude a que venha a resposta de um pedido de informação que nós fizemos em relação aos cargos de confiança. O que foi trocado de cargo de confiança do dia 1 de junho para cá, o que foi substituído que entrou de gente nova simplesmente para fazer campanha eleitoral, e isso nós temos que averiguar e investigar. Por quê? Porque tem pessoas que vão continuar, vão continuar na vida pública. Há exemplo de uma situação que já me ligaram mais de cinco pessoas em relação ao vereador Luciano Guiar. A denúncia que nós fizemos daquela ponte que foi feito um plano de trabalho de forma irregular, vereador Jorjão, lá na Rua do Estado dos Estados Meninos, que foi pauta na nossa Comissão de Políticas Públicas. Quero reafirmar que eu não sou contra a construção daquela ponte. Jamais vou ser contra uma obra ou alguma benfeitoria, vereador César Gain, líder do governo. Isso está registrado em ata nas nossas reuniões, vereadora Sandra Rebelato. Agora a senhora como advogada sabe que existem planos de trabalho que eles têm que ser cumpridos, o que não pode, o que não pode ser injusto para um, ser justo para os outros. Se aquela ponte lá, ela caiu em junho de 2015, não pode incluir ela num plano de trabalho que aconteceu em outubro de 2015. Não pode. E aí a é irregularidade. Aí quem assinou aqueles documentos vão ter que responder, independente se estão aqui em Santa Maria ou se não estão em Santa Maria. Independente, vereador Demar Poço Bom, se exerce cargo de ex-prefeito ou de secretário de Estado. Nós vamos denunciar assim no Ministério Público. Nós vamos denunciar secretários, secretários que concorreram a vereador, e tiveram este, e tiveram grande votação, que também foram responsáveis por este tipo de manobra. E nós não vamos deixar barato aqui, vereador Denardinho, independente de quem for o prefeito, independente de quem for o próximo prefeito, que será escolhido no final do mês. Mas nós vamos continuar um trabalho de verdade, com uma fiscalização. Aonde que tiver denúncia, nós vamos investigar, nós vamos xeretar. A exemplo, vereador João Chaves, vereador Maneco, do que nós temos que continuar fazendo. Com a comissão do leilão, com a comissão, né, que nós temos hoje uma comissão especial, que faz uma fiscalização sobre uma oficina mecânica, vereadora dele, que presta serviço para o município. Não é porque vai terminar essa legislatura e os cargos de confiança vão sair ou vão ficar, que eles não vão ter que responder. Eles vão ter que responder, sim, porque nós vamos investigar, investigar e ir a fundo, vereador Tavares, de todas as irregularidades que nós recebemos das denúncias, vereador Jorge Trindade, do uso da máquina, que não pode ficar barato, não pode ficar barato. Portanto, quero aqui parabenizar todos os vereadores que foram eleitos né, nessa, para a próxima legislatura. Várias injustiças aconteceram, e aqui eu quero destacar que a é injustiça com o vereador César Gain, com a vereadora Anitta, com o vereador Romero, com o próprio vereador Tavores, e dizer que, se Deus quiser... Um dia nós vamos nos encontrar de novo aqui nesse Parlamento. Muito obrigado a todos. Obrigado, vereador Daniel. Também a campanha é algo dinâmico. Hoje, pela parte da manhã, recebi uma senhora no meu estabelecimento comercial dizendo: oh, Parabéns, senhor. Domingo votei no senhor. De baixo você votou errado. Eu não sou candidato. Eu acabei ganhando um voto sem ser candidato. Não sei onde que eu vou votar. Então, a campanha é meio dinâmica, né? mas quero parabenizar todos os vereadores é, eleitos, parabenizar os vereadores que não se elegeram por colocar seus nomes à disposição, nossos candidatos a prefeito, Dr. Werner e Marcelo Bisonho, que tantos nos honraram com seus nomes, colocando o nome à disposição em benefício da cidade. A gente sabe que a política é muito dinâmica e a, e a democracia é assim. Uns ganham, outros não se elege e assim por diante. E eu tomei essa decisão, todos vocês sabem, desde o meu primeiro dia dessa legislatura, quando fui nessa tribuna abrir, disse que não seria candidato. E não fui porque sustentei aquilo que eu disse. Porque entendia que tinha que dar espaço para novas lideranças aqui na casa. Eu, doutora Sanda, Denardim, né? enfim. Mas nós estávamos torcendo muito para os nossos colegas vereadores, porque a gente sabe do trabalho de vocês. Eu estava torcendo muito. E eu serei um defensor desse parlamento depois que não estarei aqui, porque eu sei o quanto os vereadores trabalham. Às vezes a gente. Às vezes a vida nos, na, nos prega algumas injustiças. Porque a gente vem para cá com o intuito de melhorar a vida daquelas pessoas que mais precisam. Né? Mas Deus sabe o que faz. Muitas vezes a gente ganha perdendo. Porque talvez ali na frente Deus também está esperando alguma coisa para nós. É, isso fica para os nossos colegas que não se reelegeram. É uma pena. Em especial... O líder do governo, César Gay, que é um amigo particular, nós, e que tanto trabalhou pela cidade. E não tem dúvida nenhuma que o ano que vem ele vai, irá fazer falta aqui, junto com os colegas que se elegeram. Né? A gente conhece o César Gay e os demais colegas também são muito trabalhadores que não se reelegeram. Mas a vida é assim, a democracia é assim. E tanto nós defendemos a democracia, e às vezes a gente tem que aceitar as injustiças. Mas o povo de Santa Maria escolheu dessa maneira, a gente tem que respeitar e torcer para que a Câmara de Vereadores possa exercer né, um papel fundamental o ano que vem, que é em defesa daqueles que mais precisam e daqueles que confiaram nos nossos colegas vereadores que irão compor a nova legislatura. E nós, como um bom cidadão, e contribuinte desse município, iremos acompanhar é, o trabalho dos colegas de perto, né, através de reivindicações e pedidos da comunidade, que esse é o nosso papel também de cidadão: é, ter deveres e obrigações. Fica registrado nessa tarde aqui para nós na, o trabalho que essa casa tem feito. e Não tenho dúvida nenhuma o quanto vocês têm se empenhado para melhorar a nossa Santa Maria. É uma pena que o Executivo não colaborou com todas as nossas demandas, às vezes não conseguindo, outras vezes não querendo, outras vezes não fazendo, mas a Câmara fez o seu papel, cobrou. E todos aqueles que foram presidentes nessa legislatura, Marcelo Bisoy, o vereador dele vereador Werner Reme, vereador Sequim e eu, hoje, somos testemunho. Do quanto nós assinamos. De documento, de pedido de informação, de pedido de providência dos vereadores, para melhorar a qualidade de vida dos Santa Marés. E se Santa Maria hoje não está como nós gostaríamos, não é culpa dessa casa. Isso a gente pode testemunhar e afirmar. Não foi culpa dessa casa. Pelo contrário, essa casa sempre se colocou à disposição para ajudar. E todos nós somos testemunhas disso. Quero desejar, então, a todos os senhores, não tem mais nada a tratar na ordem do dia, nem no período de comunicações, uma boa tarde, que conseguimos tocar a vida para frente com muito trabalho e muito êxito. Seria isso, boa tarde a todos.